Oi, gente, tudo bem? Sejam todos bem-vindos aqui no nosso canal. Eu sou a Márcia, e para você que não me conhece, hoje eu venho aqui extremamente muito bem acompanhada, tá? Já sabem que eu me exibo mesmo. Olha isso. Olha, olha, olha. Tá? Então eu venho aqui, além de me exibir, mostrar para vocês como que eu faço para adubar as minhas orquídeas, tá bom? Então já vai deixando o seu joinha para as minhas lindas aqui, tá? Que tá aqui fazendo companhia pra gente e vamos pro vídeo. Então, gente, vamos lá, tá? Eu tenho aqui as coisas que eu preciso, tá? Esse é o que eu uso, tá bom? O bem balanceado, ó, sendo que esse primeiro número é nitrogênio, o segundo é fósforo e o outro é potássio, tá? Aqui no meu caso, eu uso o bem balanceado, eu prefiro assim, tá? Ele também tem, olha, os micronutrientes, tá? Eu indico vocês aí a procurar um, né, que tem aí as coisas necessárias, né, principais, mas que também tem, olha, os micronutrientes, tá? Que também, né, são importantes aí para saúde, né, das nossas orquídeas, tá? Você também pode encontrar umas com o nitrogênio, tá? Mais alto do que esses outros números. Aí significa que vai focar mais aí no crescimento, né, na vegetação, nas folhas da orquídea, nas raízes, ou também o número do meio maior, que é o fósforo, que no caso é para incentivar e focar mais na floração, tá bom? No meu caso eu gosto do balanceado porque eu faço um trabalho só, mas eu também já usei o líquido, ó, o de floração. Tá? Lembrando que você pode encontrar ele em pozinho líquido, esse é o único que eu tinha líquido, e também em granuladozinhos, né? Sendo que o granuladozinho vai ser aqueles que derrete, né, com o tempo, tá? Que vai aos pouquinhos, né, vai se diluindo à medida que você vai regando. E esse você dilui na água, tá? E coloca. Antes eu usava bastante isso, tá? Não uso mais, faz muito tempo. Porque eu reparei que se eu mantenho as minhas orquídeas saudáveis com o balanceado e também com um bom número de micronutrientes, elas vão florescer, gente, normalmente e também diminui o trabalho que eu tinha. Então, o que eu faço? Hoje eu optei por usar esse, tá? Que é balanceado e tudo, e eu uso algumas outras coisinhas também que eu vou mostrar para vocês. E facilitou a minha vida. Ao invés de eu ficar rega com um, faz com outro, faz com um, faz com outro, que eu não tenho tanto tempo assim. Então, eu tenho usado esse e esse é o culpado disso tudo que vocês veem aqui, tá? Essa explosão de saúde e tudo. Então, vou pegar as outras coisinhas aqui para mostrar para vocês também. Então, não misturo, tá? Não misturo. Se for usar de floração específico, uso de floração. Se for usar esse, usa esse. Esse eu misturo com algumas outras coisinhas, mas não com o de floração, tá bom? Outra coisinha, gente, que eu tenho diluído no meio é isso aqui, tá? Esse é Epsom Salt, é aqueles sais de banhos, tá? É potássio, tá? É uma dosagenzinha um pouco maior de potássio, né? Que ajuda ali na pigmentação, no verde, né? Naquela saúde do verde, né? Da folha, tá? Ajuda bastante. E eu uso assim, é tão piquititinho, ó. É muito pouquinho, ó. Eu uso um tantinho assim, olha. Em um galão de água, tá? E aí vocês vão ver ali na hora que eu for colocar. Outra coisa também. Vai parecer um pouco complicado, mas não é, tá? Uma vez que você pega, acabou. É, eu coloco esse aqui se chama Call Mag, tá? Eu vou pôr a foto aqui pra você do vidro dele. Esse aqui eu coloquei porque o vidro é muito grande. E esse é pinga-gota, né? Ajuda muito. E esse seaweed, que ajuda também aí na saúde das raízes, da folha. É uma coisinha a mais, tá? Necessário? Nem sempre. Eu faço porque eu gosto dos resultados, tá? Ele ajuda esse aqui a funcionar super bem. Então, eu coloco umas gotinhas desse, uma gotinha, um pouquinho desse. Esse aqui, na verdade, eu coloco 16 gotas hoje em dia. É, esse aqui eu coloco 10 gotinhas, isso por galão, tá? Galão dá mais ou menos aí 3,7 de litros. E esse bem pouquinho, vou mostrar já já a medida pra vocês, tá? Então, vamos pra diluir aqui pra vocês verem como eu faço.
Então, olha, eu uso, tá? Nesse galãozão aqui, ele tem 2 galões, tem aquela mangueirinha, ó, de spray, tá? Eu, para não ficar muito pesado, eu divido e pego esses 2 galões aqui e viro aqui, tá? Mas na verdade eu faço assim, ó. Então, olha, eu já virei, tá? Um dos galões aqui dentro, não coloquei nada ainda. Vou diluir separadamente, olha, com um pouquinho de água um pouco morna, tá? Para ajudar que esses sais, essas coisinhas, tudo se dilua e que não vá de forma nenhuma para as raízes aí da orquídeas, né? Em pedrinha. O que eu faço? Ó, tá vendo essa medidinha aqui? Isso aqui é 1/4, não sei se vai dar para ver. 1/4 de uma colherzinha de chá, tá? Eu pego aqui, ó. Isso tudo por galão, tá, gente? Cada adubo vai te dar aí a sugestão de como usar. Eu uso isso aqui por galão. Aqui dentro vai vir 2 galões. Então, o que eu vou fazer? Vou só dobrar a receita, tá? Esse tantinho aí, ó. Vou pôr aqui dentro, ó. Já deixar ele aí, já de luz separado, tá? Porque é aquilo, é melhor para mim. E sempre, gente, siga as orientações, tá? Que vem atrás do seu produto que você comprar. Use ou indicado ou um pouco menos. Nunca use mais. Pode queimar, né? Alguns deles acontecem de queimar as raízes. Outra coisa, ó, aquele potássio, aquele sais de banho. Olha isso. É um pituquinho de nada, ó. Que eu coloco aqui só mesmo pra inteirar. Como vai ser duas dosagens? Ó. Só um nada, olha. Dá pra ver lá no fundo o cristalzinho, tá vendo? E vou mexer, mexer, mexer até chegar a hora de colocar ele lá dentro. Ó. Eu vendo que tá aí diluído, eu já coloco ele aqui dentro, ó. Dentro desse vidrão. Vou pegar mais um pouquinho dessa água aqui. Que aqui vai depois, né? E vou também diluir os liquidozinhos, olha. Eu tenho colocado, deixa eu tirar aqui. Está na hora de encher de novo. Uns 16 gotinhas dessa por galão, tá? Ó. 8. Aí já coloquei aquele outro, que era o Calmag. Esse aqui é o Seaweed. Vou colocar a foto aqui também agora para você. Eu coloquei 10 gotinhas por galão. Já caiu 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Tá? Por quê? Porque eu tô fazendo dobrado, né? Tô fazendo 2 galões. Tá? Mexo bem também. Pra misturar bem aqui nessa aguinha. E viro aqui dentro, ó. Lembrando que já tem 1 galão de água aí dentro, tá? Vou dar uma dançada com ele aqui. Gente, coloquei essa linda aqui, olha, só pra mesmo. Eu gosto de flor nos meus vídeos. Ó, vou virar o resto da água, de preferência sem fazer essa cagada aí, viu, gente? É muito bom se você conseguir colocar água dentro do vidro, tá? Ai. Quando a gente acostuma, isso é feito na maior facilidade, tá? Ó. Tá aí, 2 galões de adubo pronto. Vamos aplicar? Já tinha começado a colocar sem filmar, gente, pra vocês. Olha, normalmente algumas, tá, delas eu faço assim, encho, né? Tiro e encho o potinho, a quantidade ali mais ou menos que eu vejo que precisa. Deixa eu puxar um pouquinho mais aqui. Olha, tá vendo? Uma quantidadezinha de água assim. Eu coloco ela aí e deixo sugar, tá? E é isso que eu quero dizer quando eu falo de cima para baixo. Ó, vai ficar aqui essa quantidade, o esfagno vai puxar e com isso ela vai se hidratar, tá?
Como eu já decorei mais ou menos a quantidade, o que que acontece? Não sobra. E se sobra, sobra muito pouco, é o suficiente para ela chegar mais em cima, tá? Então assim está e assim fica, tá? Dessa forma. E eu vou mostrar para vocês as outras lá, tá? Lembrando que nem todas, nem sempre eu tenho tempo de tirar do potinho. Ai, gente, falo sério. Já vai deixando joinha aí, por favor, para essa coisa maravilhosa. Olha. Maravilhosa essa menina. Olha o lábio dela. Super fofa. Então, vou mostrar para vocês como que eu faço aqui, né? Em geral, no meu dia a dia é muito mais rápido, mais corrido e mais tranquilo. Ó, então, só venho aqui, coloco aqui, ó, uma quantidadezinha, né? Tá ali, enche o potinho. Ela vai ficar, vai puxar, ó. Lembrando que as maiores precisam de um pouco mais e as menores não, tá? Essa aqui eu ponho aqui por cima. Gente, esse em pó, ele é muito mais econômico do que o líquido, tá? Pra quem tem essa porção de orquídeas nessa quantidade absurda, igual eu tenho aqui, você tem sim que dar o seu jeitinho, tá? Porque fazer a vida ficar um pouco mais fácil, né? Elas precisam do cuidado e tudo. A gente quer ter elas? Quer. Mas às vezes a gente não tem tanto tempo, né? Aí no olhômetro, eu vou sabendo mais ou menos aí a quantidade e assim eu faço, tá? Todas as vezes é recomendado aí, esse meu é recomendado uma vez no mês, tá? Às vezes eu faço uma vez a mais, mas aí eu diminuo a quantidade, tá? E outras vezes eu faço sim uma vez por mês. Confesso que eu tenho ficado um pouco desleixada, tá? Confesso isso pra vocês. E aí, com o tempo, gente, vocês vão pegando, vão se adaptando e fazendo o melhor pra você e pras suas orquídeas. Ó, tá vendo esse potinho aqui? Coloca a pressão aqui. Ó, coloco lá. Tá vendo aqui? E aí, ela vai puxando. Ups, olha, querem fazer gracinha. Esse cacho tá pesado, gente. Vocês não têm noção. Ela é linda também, quer aparecer pra mamãe. Deixa eu tirar você daqui, antes que você cause um desastre. Olha isso. Quer pular na frente, gente. Quer pular na frente das outras. Ó, agora ela que tá nesse copo, que não tem aquele espacinho mais largo, vem aqui no cantinho. Se a bomba ajudasse, né? Esse meu estragou, eu tenho que comprar outro. Mas por enquanto tá quebrando o galho. Ó. Ups. Vem aqui no cantinho e coloco aí a quantidade de água que eu acho que é suficiente para ela. Normalmente fica assim, ó. Tá vendo aqui? Dois dedos assim. Isso aí daqui a pouco some tudo, que sobe, né? Sobe aí e hidrata elas. E assim eu consigo adubar as minhas lindas, tá? Gente, como é dentro de casa, a regra continua sempre a mesma, né? Não deixar água aí aonde não deve. Mas como o meu processo aqui tem que ser controlado, acontece, né? Às vezes eu tenho uma regrinha de não querer regar a orquídea por cima. Sempre que eu posso, né? Eu não faço. Eu prefiro pegar o meu tempinho ali, fazer de baixo pra cima e tudo, mas vai acontecer aquele dia que eu não tenho tempo para isso tudo. Aí o que acontece? Eu presto atenção no que eu tô fazendo para que eu não molhe aonde não devo. E se acontecer de molhar, porque acontece, né? Eu venho correndo com um papelzinho e seco, tá? E isso que faço. E tem funcionado perfeitamente. A verdade é que eu tive que me adaptar muito para que eu conseguisse ter elas, porque senão não ia dar muito certo. Toma muito tempo, tá? Precisa de muito cuidado, muito carinho, né? E eu tô sempre correndo. Então, ó, essa aqui me vou água por cima, tá vendo? É que eu vou fazer, vou colocar menos pressão. Aí vai espirrar a gotinha. Pode até espirrar. Eu corro lá e seco. Tá? Toma o maior cuidado possível. Na verdade, eu me dou muito melhor quando eu não rego
de cima para baixo. Sempre gosto mais desse de baixo para cima, que assim, tá vendo? Olha, que me ajuda mais, né? Eu não tenho que checar nada. Mas eu também, eu prefiro ir checar e tudo do que correr o risco, né, delas apodrecerem ou alguma coisa parecida. Então é basicamente isso, tá? Isso eu tô mostrando só esse pedacinho aqui, mas tem, desculpa, tem todo aquilo lá, ó. Lá em cima. Aqui embaixo, ó. Vocês já conhecem, né? Já sabem como é, né? Ó. Tem aqui também, sim, até lá em cima, embaixo. E é com muito amor e carinho e dedicação que eu tenho todo esse show aqui, tá? Que eu amo dividir com vocês. Então, gente, basicamente é isso que acontece aqui, tá? Essa linda tava pulando na frente, então eu trouxe ela aqui para oferecer com todo carinho para cada um de vocês que já ficaram aqui até agora e com certeza já deixou aquele joinha maravilhoso aí, tá? Para me presentear e presentear as minhas lindas também, tá? Muito obrigada, gratidão tremenda. Basicamente é isso que vocês viram, só que quando eu não tô filmando é muito mais simples, sem extravagância, sem cair nada, tudo com muito mais calma e tranquilidade, tá? E assim, hoje em dia, antes eu demorava um dia inteiro pra fazer. Hoje em dia eu faço com, vou colocar aí uma hora e meia, duas horas pra regar, pra adubar esse monte de orquídeas, só que também incluindo o tempo que eu paro, eu olho, eu tiro a folha seca, eu vejo se tá tudo bem, vejo se tá com algum problema. Então, eu considero, assim, que facilitou muito a minha vida, ficou muito mais fácil, tá? Isso ajuda com que elas estejam felizes e eu também, tá bom? Então, eu espero que vocês tenham gostado, lembrando que você não precisa de usar o que eu uso, tá? Pegue as suas coisinhas aí que você encontra, que você sabe que é bom para elas e, gente, vai colocando isso, né, no seu cultivo e com o tempo você vai se adaptando e vendo o que, que é melhor, o que que funciona para você, o que que não funciona, tá bom? Tudo tem as suas regrinhas, mas as regras estão aí para serem quebradas, tá bom? Eu sempre vou falar isso porque, já sabe, né, orquídeas em um quarto, com aquecedor e ventilador e luz artificial. Então, eu acredito que se você quer com muito carinho, não tem que ser assim, não tem que ser assado. Você se adapte, faça o que for melhor para você, que te faça feliz e que essas meninas também estejam felizes, porque é isso aqui que elas vão te dar, tá bom? Então, vou ficando por aqui, espero que vocês tenham gostado, tá? De coração, de ver aqui o meu trabalhinho, a minha baguncinha rápida que eu faço, tá? Parece um tempão, parece muita coisa, mas é porque tá gravando, tá? Normalmente não é, é muito mais simples e tranquilo e eu amo, tá? É uma terapia pra mim. Então, com muito carinho, eu vou ficando por aqui, conto com vocês no próximo vídeo. E eu fui!